Leitura do livro do Desassossego. Paira-me a superfície do cansaço qualquer coisa de áureo que há sobre as águas quando o sol findo as abandona. Vejo-me como um lago que imaginei, e o que vejo nesse lago sou eu. Eu não sei como explique essa imagem, ou este símbolo, ou este eu que me figuro, mas o que tenho por certo é que vejo, como se de fato visse um sol por trás de montes, dando raios perdidos sobre o lago que os recebe a ouro escuro. Um dos malefícios de pensar é ver quando se está pensando. Os que pensam com o raciocínio estão distraídos. Os que pensam com a emoção estão dormindo. Os que pensam com a vontade estão mortos. Eu, porém, penso com a imaginação. E tudo quanto deveria ser em mim, ou razão, ou mágoa, ou impulso, se me reduz a qualquer coisa indiferente e distante, como este lago porto, entre rochedos, onde o último do sol paira desalongadamente. Porque parei, estremeceram as águas, porque refleti, o sol recolheu-se. Cerro os olhos lentos e cheios de sono, e não há dentro de mim senão uma região lacustre, onde a noite começa a deixar de ser dia, num reflexo castanho escuro de águas de onde as algas surgem. Porque escrevi, nada disse. A minha impressão é que o que existe é sempre em outra região. Além de montes, o que há grandes viagens por fazer, se tivermos alma com que ter passos. Cessei como o sol da minha paisagem. Não fica do que foi dito ou visto, senão uma noite já fechada, cheia do brilho morto dos lagos, numa planície sem patos bravos, morta, fluida, úmida e sinistra. Eu não acredito na paisagem. Sim, não digo porque creia no a paisagem é um estado da alma, do Amiel. Um dos bons momentos verbais da mais insuportável interiorice, digo porque não creio. Na minha alma inóbil e profunda, registro dia a dia as impressões que formam a substância externa da minha consciência de mim. Ponho-as em palavras vadias que me desertam desde que as escrevo. E erram independentes de mim por encostas e relvados de imagens, por aleias de conceitos, por azinhagas, atalhos, de confusões. Isto de nada me serve, pois nada me serve de nada. Mas desapoquento-me escrevendo, como quem respira melhor, sem que a doença haja passado. A quem estado distraído, escreva riscos e nomes absurdos no mata-borrão de cantos entalados. Estas páginas são os rabiscos da minha inconsciência intelectual de mim. Traço-as numa modorra de me sentir, como um gato ao sol, e releio-as, por vezes com um vago pasmo tardio, como o de haver lembrado de uma coisa que sempre esquecera. Quando escrevo, visito-me solenemente. Eu tenho salas especiais recordadas por outrem, em interstícios da figuração, onde me deleito analisando o que não sinto, e me examino como a um quadro na sombra. Eu perdi antes de nascer o meu castelo antigo, foram vendidas antes que eu fosse às tapeçarias do meu palácio ancestral. O meu solar de antes da vida caiu em ruína, e só em certos momentos, quando o luar nasce em mim de sobre os juncos do rio, me esfria a saudade dos lados de onde o resto desdentado das paredes recorta negro contra o céu, do azul escuro esbranquiçado e amarelado de leite. Distingo-me a esfinges, e do regaço da rainha que me falta, cai como um episódio do bordado inútil o novelo esquecido da minha alma. Rola para debaixo do contador com embutidos, e era aquilo de que a mim, que se segue com os olhos, até que se perde num grande horror de túmulo e de fim. Eu nunca durmo. Eu vivo e sonho, ou antes sonho em vida, e a dormir, que me também é vida, não há interrupção da minha consciência. Eu sinto o que me cerca se não durmo ainda, ou se não durmo bem. Entro logo a sonhar desde que deveras durmo. Assim, o que sou é um perpétuo desenrolamento de imagens conexas e desconexas, fingindo sempre de exteriores umas postas entre os homens e a luz,
Se estou desperto, outras postas entre os fantasmas e a sem luz que se vê. Se estou dormindo, verdadeiramente não sei como distinguir uma coisa da outra. Eu nem ouso afirmar se não durmo, porque estou desperto. Se não estou a despertar quando durmo. A vida é um novelo que alguém emaranhou. Há um sentido nelas, se estiver desenrolada e posta ao comprido ou enrolada bem. Mas, tal como está, é um problema sem novelo próprio. Um embrulhar-se, sem onde. Eu sinto isto que depois escreverei, pois que vou já sonhando as frases a dizer. Quando além da noite, através da noite de meio dormir, eu sinto, junto com as paisagens de sonhos vagos, o ruído da chuva lá fora, e tornarmos mais vagos ainda. São adivinhas do vácuo trêmulas de abismo, e através delas se ecoa, inútil, a plangência externa da chuva constante. Minúcia abundante da paisagem do ouvido. Esperança? Nada. Do céu invisível desce em som a mágoa água que vento alcança. Continuo dormindo. Era sem dúvida nas alamedas do parque que se passou a tragédia de que se resultou a vida. Eram dois e belos e desejavam ser outra coisa. O amor tardava-lhes no tédio do futuro, e a saudade do que haveria de ser vinha já sendo filha do amor, a que tinham tido. Assim, ao luar dos bosques próximos, pois através deles se ecoava a luz, passeavam mãos dadas, sem desejos nem esperanças, através do deserto próprio das aleias abandonadas. Eram crianças inteiramente, pois que o não eram, em verdade, de aleia em aleia, silhueta entre árvores e árvores. Percorriam em papel recortado aquele cenário de ninguém. E assim se sumiram para o lado dos tanques, cada vez mais juntos e separados. E o ruído da vaga chuva que cessa é um dos repuxos de onde para onde iam. Eu sou o amor que eles tiveram e por isso os sei ouvir na noite em que não durmo. E também sei viver infeliz. Não ter sido Madame de Harém, que pena tenho de mim, por que não ter acontecido isso? Afinal deste dia, fica o que de ontem ficou e ficará de amanhã? A ânsia insaciável e inúmera de ser sempre o mesmo e outro. Por degraus de sonhos e cansaços meus, desce na sua irrealidade, desce e vem substituir o mundo. Glorificação das estéreis. Se dentre as mulheres da terra eu vier um dia acolher uma esposa, que a tua prece por mim seja esta, que de qualquer modo ela seja estéril. Mas pede também, se por mim rezares, que eu não venha nunca a tirar para mim uma esposa suposta. Só a esterilidade é nobre e digna. Só o matar o que nunca foi é um ato perverso e absurdo. Eu não sonho possuir-te, para quê? Era traduzir para plebeu o meu sonho. Possuir um corpo é ser banal. Sonhar, possuir um corpo é talvez pior. Ainda que seja difícil sê-lo, é sonhar banal. Horror supremo. E já que queremos ser estéreis, sejamos também castos, porque nada pode haver de mais inóbil e baixo do que o renegado da natureza, o que nela é fecundado, guardar vilamente dela o que nos praz no que renegamos. Não há nobrezas aos bocados. Sejamos castos como eremitas, puros como corpos sonhados, resignados a ser tudo isso, como freirinhas doidas. Que o nosso amor seja uma oração, unge-me de ver-te, que eu farei dos meus momentos de sonhar um rosário, onde os meus tédios serão Padre Nossos e as minhas angústias Ave Marias. Fiquemos assim eternamente como uma figura de homem em vitral, em frente a uma figura de mulher no outro vitral. Entre nós, sombras cujos passos soam frios, a humanidade passando, murmúrio de rezas, segredos que passarão entre nós. Umas vezes enche-se bem o ar de incensos, outras vezes para este lado e para aquele, uma figura de estátua rezará aspersões. E nós sempre os mesmos vitrais, nas cores quanto o sol nos bata, nas linhas quanto a noite caia. Os séculos não tocarão no nosso silêncio vítreo. Lá fora passarão civilizações, encaixarão, racharão, revoltas.
Turbilhonarão festas, correrão mansos cotidianos povos. E nós, ó meu amor irreal, teremos sempre o mesmo gesto inútil, a mesma existência falsa. Até que um dia, no fim de vários séculos de impérios, a igreja finalmente rua e tudo acabe. Mas nós, que não sabemos dela, ficaremos ainda. Eu não sei como, não sei em que espaço, não sei por que tempo. Vitrais eternos, horas de ingênuo desenho pintado por um qualquer artista que dorme há muito sob um túmulo godo, onde dois anjos de mãos postas gelam em mármore a ideia da morte. As coisas sonhadas só têm o lado de cá. Não se lhes pode ver o outro lado. Não se pode andar à roda delas. O mal das coisas da vida é que, ao podermos ir olhando por todos os lados, as coisas de sonho só têm o lado que vemos. Tem amores só puros, como as nossas almas. Dispenso-a de comparecer da minha ideia de si. A sua vida, isto não é o meu amor, é apenas sua vida. Amo-a como um poente ou ao luar, como o desejo de que no momento fique, mas sem que seja meu, nele mais que a sensação de tê-lo. Nada pesa tanto como o afeto alheio, nem o ódio alheio, pois que o ódio é mais intermitente que o afeto. Sendo uma emoção desagradável, tende por instinto de quem a tem a ser menos frequente. Mas tanto o ódio como o amor nos oprime. Ambos nos buscam e procuram, não deixam sós. O meu ideal seria viver tudo em romance, repousando na vida, ler as minhas emoções, viver o meu desprezo delas, para quem tem a imaginação à flor da pele. As aventuras de um protagonista de romance são emoção própria bastante. E mais, pois que são dele e nossas. Não há grande aventura como ter amado Lady Macbeth, como um amor verdadeiro e direto, que tem que fazer quem assim amou, se não por descanso, não amar nesta vida ninguém. Eu não sei que sentido tem essa viagem que fui forçado a fazer. Entre uma noite e outra noite, na companhia do universo inteiro, eu sei que posso ler mais para me distrair. Considero a leitura como um modo mais simples de entreter, esta como outra viagem. E de vez em quando eu ergo os olhos do livro onde estou sentindo verdadeiramente e vejo como estrangeiro a paisagem que foge. Campos, cidades, homens e mulheres, afeições e saudades, e tudo isto não é mais para mim do que um episódio do meu repouso, uma distração inerte, em que descanso os olhos nas páginas demasiado lidas. Só o que sonhamos é o que verdadeiramente somos, porque o mais pode estar realizado, pertence ao mundo e a toda a gente. Se realizasse algum sonho, eu teria ciúmes dele, pois me haveria traído com o ter se deixado realizar. Realizei tudo quanto quis, diz o débil, e é mentira. A verdade é que sonhou profeticamente tudo quanto a vida realizou dele. Nada realizamos. A vida atira-nos como uma pedra, e nós vamos dizendo no ar: aqui me vou mexendo. Seja o que for este interlúdio mimado, sob o projetor do sol e as lantejoulas das estrelas, não faz mal, de certo, saber que ele é um interlúdio. Se o que está para além das portas do teatro é a vida, viveremos se é a morte, morreremos se a peça nada tem com isso. Por isso nunca me sinto tão próximo da verdade, tão sensivelmente iniciado como quando, nas raras vezes que vou ao teatro ou ao circo, eu sei, então, que enfim estou assistindo à perfeição, à perfeita figuração da vida. E os atores e as atrizes, os palhaços e os prestigiadores são coisas importantes e fúteis também, como o sol e a lua, o amor e a morte, a peste, a fome, a guerra, a humanidade. Tudo isso é teatro. Ah, eu quero a verdade? Vou continuar o romance. A mais vil de todas as necessidades, a da confidência, a da confissão, e a necessidade da alma de ser exterior. Confessa sim, mas confessa o que não sentes. Livra a tua alma, sim, do peso dos teus segredos, dizendo mais ainda bem que os segredos que digas nunca os tenha dito ou tido,
mente a ti próprio, antes de dizeres essa verdade. Exprimir é sempre errar. Ser consciente, exprimir seja, para ti, mentir. Eu não sei o que é tempo, não sei a verdadeira medida que ele tem, se tem alguma. A do relógio eu sei que é falsa, divide o tempo espacialmente, por fora. E das emoções sei também que é falsa, divide não o tempo, mas a sensação dele. A dos sonhos é errada. Neles roçamos o tempo como uma prolongadamente, outra vez depressa, e o que vivemos é apressado ou lento, conforme qualquer coisa, do decorrer cuja natureza ignoro. Eu julgo, às vezes, que tudo é falso, e que o tempo não é mais do que uma moldura para enquadrar o que lhes é estranho. Na recordação que tenho da minha vida passada, os tempos estão dispostos em níveis e planos absurdos. Sendo eu mais jovem, em certo episódio dos 15 anos solenes em que outro, na infância, sentada entre brinquedos. Emaranha-se minha consciência, eu se penso nessas coisas. Eu pressinto um erro em tudo isso, eu não sei porquê, de que lado será? É como se assistisse a uma sorte de prestidigitação, onde, por si tal, me houvesse enganado, porém não concebesse qual a técnica ou a mecânica do engano. Chegam-me então pensamentos absurdos que eu não consigo, todavia, repelir como absurdos de todo. Eu penso se um homem que medita devagar dentro de um carro, que segue depressa, está indo depressa ou devagar? Eu penso se serão iguais as velocidades idênticas com que caem no mar o suicida e o que se desequilibrou da esplanada. Penso se não realmente sincrônicos os movimentos, que ocupam o mesmo tempo em que mais fumo um cigarro, escrevo esse trecho e penso obscuramente. De duas rodas no mesmo eixo, podemos pensar que há sempre uma que estará mais adiante, ainda que seja frações de milímetro. Um microscópio exageraria estes deslocamentos até se tornar quase inacreditável, impossível se não fosse real. E por que não há microscópio de ter razão contra a má vista? São considerações inúteis. Bem o sei, são ilusões da consideração. Concedo. Que coisa, porém, é esta que nos mede sem medida e nos mata sem ser? E é nestes momentos, em que nem sei se o tempo existe, que o sinto como uma pessoa e tenho vontade de dormir.